Dourados em Foco, mais uma vez aqui no Shopping Avenida Center, onde acontece daqui a pouco um grande musical, que é uma parceria do shopping com o Instituto Encheivos. Várias pessoas vão entrar cantando aqui na Praça de Alimentação, dos quatro cantos aqui da praça. Vai ser um evento muito importante, são músicas conhecidas e uma verdadeira surpresa para quem passa pelo shopping nessa noite muito grandiosa. Fique aí, você não pode perder o nosso programa que está apenas começando.
Eu queria convidar você nesse momento. Às vezes você está ouvindo cantar esse aleluia e está achando bonito, às vezes, nossa, que legal. Mas eu queria convidar você agora a viver uma experiência diferente na sua vida. Você que está em cima, você que está aqui embaixo, você que está do lado direito, do lado esquerdo. Eu quero que nós formamos agora um grande coral para cantar esse aleluia. E depois você vai entender o porquê que você cantou esse aleluia. Pode ser? Nós vamos começar aqui. Eu quero ouvir esse shopping agora no coral. Que as pessoas que estejam passando por frente desse shopping, atrás, ao lado, possam sentir esse aleluia que você vai cantar agora. Então, por isso, solta a sua voz.
para a gente poder encerrar. Fica de pé um pouquinho. Quando nós saímos da nossa casa, e muitas vezes nós viemos ao shopping, nós viemos com a nossa família, principalmente no fim do ano. Se você estiver com a sua família aí, eu vou pedir um simples gesto que está faltando muito, muito nesse mundo. Abraça aí a sua família um pouquinho. Abraça aí. Abraçou? Agora escuta aqui. Eu não sei como foi o seu 2018. Eu não sei o que você passou, querido. Eu não sei o quanto você chorou. Eu não sei o que aconteceu na sua vida financeira, na sua casa. Eu não sei o que aconteceu de doença na sua vida. Eu não sei o que aconteceu no seu trabalho. Talvez a sua empresa tenha falido. Talvez você tenha perdido tudo. Você acha que perdeu tudo. Sabe por que você acha que perdeu tudo? Tem alguém aí do seu lado. Tem alguém aí do meu lado. Sua família, sua casa. Para a gente encerrar, não podia deixar de falar o seguinte para você. Todas as vezes que vira um ano, o que nós esperamos? Um ano novo. Não é isso? E o que a gente mais quer é que tudo se renove, tudo se transforme. A gente espera que tudo comece de novo, comece bem. A gente tem a expectativa e a gente cria isso dentro do coração de que tudo vai ser novo. O ano que vem vai ser melhor, querido. Vai ser melhor com uma razão. Se eu for melhor e se você for melhor. O seu 2019 começa agora. Aí com essa pessoa que está do seu lado, a sua casa, a sua família. Já dizia um ditado que um sábio dizia assim: você quer saber quem você mais ama? Quem você mais perdoa? Você quer descobrir quem você mais ama nesse mundo? É quem você mais perdoa. O que nós temos visto nos últimos dias, eu não sei se você tem acompanhado, são jovens se enforcando. São pais de família tirando a sua vida com um tiro na cabeça, se jogando na frente de um carro. Sabe por quê? Porque falta só uma coisa, querido. Falta só uma coisa. Esse abraço aí. Falta atenção, falta um carinho, falta novamente um olho no olho lá dentro da nossa casa. Tem tantos jovens se entregando a tantas e tantas coisas, se perdendo, sabe por quê? Porque o pai não coloca mais o filho aqui ó, no colo, porque a mãe já não chama mais e faz aquele carinho e faz aquela comida gostosa e vai passando o perdão e a gente vai deixando esse perdão de lado. Quer começar o seu 2019? Bem, feliz, diferente. Começa agora, antes da virada do ano. Perdoe. Ame mais, abrace mais, beije mais. Passe mais tempo com seu filho, passe mais tempo com a sua família. Deixa o celular de lado um pouquinho. Tira tempo para as coisas pequenas. Sonhe mais. Queira crescer mais. Procure um emprego novo. Mude a cor do cabelo. Troque a sua roupa. Mude a cor da parede das suas casas. Mude o que está ao seu redor, querido. Nós temos tudo para viver e vivemos felizes, vivemos bem. Depende de mim, depende de você. De mais ninguém. Sabe como vai mudar o seu 2019? Na hora que você arrancar essa capa que você carregou em 2018, lança fora e fala: agora eu não quero mais. Porque o que ficou para trás foi marca. É até interessante porque o meu filho nessa semana, ele caiu e bateu e ele quebrou aqui, ele abriu o queixo, ele tomou 3 pontos aqui. Ele falou: papai, eu falei para ele assim: filho, essa marca você vai levar para o resto da tua vida. As marcas de 2018, elas não vão ser apagadas. Não vão ser apagadas. O
choro de 2018 não vai ser apagado, mas eu vou falar para você. Só para a gente encerrar, pensa em tudo que você passou nesse ano. Tudo. Toda tristeza, toda dor, toda angústia, toda falta de dinheiro, toda decepção, toda falta de perdão. Rapidão, pensa aí. Se você perdeu um ente querido, se alguém foi embora, se o seu casamento acabou, seu filho foi embora, deixou. Se alguém da sua família se suicidou, pensou? Você sobreviveu! Você é um vencedor! Você é um vencedor! Você passou por tudo isso! Você deixou tudo isso para trás e agora daqui para frente a marca vai ficar. A marca vai ficar. Mas o que Deus tem para você são sonhos novos. Uma vida nova. E sabe onde começa? Na onde eu comecei. Ali com a sua família. Abraçado. Para encerrar, vou chamar até minha esposa que está aqui, ó. É assim, ó. Abraçado. Quando um não tem força, o outro tem. Pai, ame mais o seu filho. Filho, ame mais o seu pai. Ele é apenas uma criança e um jovem que cresceu com as mesmas dores que você. As marcas ficaram, mas para encerrar, a gente vai cantar de novo. Eu vou pedir para você olhar para esse vencedor que está do seu lado aí, porque ele passou por tudo isso e ele está de pé aqui agora. Ele está de pé agora aqui do seu lado. Olha para esse vencedor aí e você canta isso. Canta isso com toda a força do seu coração. Marcas do que se foi, sonhos que vamos ter. E um novo dia com certeza vai nascer. Dá um abraço na tua família. Fala para ele, feliz 2019. Você é um vencedor. Marcas do que se foi. Marcas do que se foi. Ao meu lado, o Marcelo, que é o coordenador do Instituto Encheivos e que coordenou este lindo musical. Parabéns, Marcelo, foi sucesso absoluto. A gente realmente ficou encantado. Eu vi como que ficou as pessoas, né, no momento do evento. Então a gente só tem que parabenizá-los por vocês e pelo shopping, né, por essa iniciativa. Eu falo que o presente é nosso, né? Nós também ficamos muito felizes com esse convite e eu acho assim, concluir esse ano de 2018 com este evento, porque para mim foi um evento que lindo, né? Eu falo que nem nós esperávamos a grandiosidade do evento, mas o que é importante para nós é que nós conseguimos deixar essa mensagem de Deus para as pessoas e que o menino Jesus possa renascer nesse 2019 também no coração de cada uma das pessoas que estão aqui, que estão vendo esse vídeo também, e que Deus abençoe cada um de vocês. A alegria é toda nossa. Obrigado. E como que foram os preparativos? Nossa, eu falo que assim, há 30 dias atrás nós já estávamos com a parte de ensaios, parte aqui no shopping, é som, porque a iluminação é muita coisa, né? Então, para nós também foi um algo novo, foi um desafio, mas eu falo que foi da forma que Deus quis. Deus preparou o momento, Deus preparou a maneira, e eu acredito que foi tudo lindo, né? Nossa, sem palavras. Eu diria assim que foi o maior evento que o shopping já realizou até hoje, porque a quantidade de pessoas que estavam aqui, tanta gente filmando, né, com os celulares, a gente percebeu uma grande movimentação aqui e centenas de pessoas aqui prestigiando o evento. Sim, quero até parabenizar também o shopping, a Avenida Center, pela atitude, né? Quando nos ligaram, assim, eu falei, que lindo a atitude.
né? Porque eu falo que nós costumamos vir no shopping para passear às vezes com a família, fazer umas compras, alguma coisa, mas nunca para ver um momento como esse, né? Que é um momento lindo, uma homenagem também. E ao mesmo tempo de ser uma homenagem de final de ano, uma graça da gente poder compartilhar um pouquinho desse amor de Deus. O Fábio foi um dos cantores essa noite, né, que abrilhantou o evento aqui no Shopping Avenida Center. Fábio, nós estamos boquiabertos, foi um evento muito lindo e a gente só tem que parabenizá-los, né? Mas como que foi essa experiência para você, ver o shopping super lotado, muitos olhares, né, vendo de onde vinham as vozes? Eu imagino que foi um momento surpreendente. Exatamente. Boa noite a todos, né? Que para nós é uma experiência muito linda, porque nós tivemos ontem à noite aqui e acabamos saímos daqui a partir de 1h da manhã com o shopping vazio, e a expectativa nossa hoje era isso, ver o shopping cheio, ver as pessoas procurando o amor de Deus e levando essa mensagem de paz a eles. Você imaginava que teria tanta gente como teve? Eu não imaginava, por ser final de ano e às vezes as pessoas vão viajar, né? Mas estava lindo, muitas pessoas se emocionadas, né? Chorando bastante, foi muito bom. A Tatiana, que também é coordenadora do Instituto Encheivos e que está participando e que participou, digamos assim, do evento aqui realizado no shopping. Tati, foi um prazer muito grande te conhecer pessoalmente e saber que você, junto com o Marcelo, estão à frente do Instituto, né? E agora, esse ano, pode proporcionar para os douradenses e para quem está visitando a nossa cidade um evento tão grandioso. Como que foi para você chegar aqui no shopping e ver esse tanto de gente? Olha, nós ficamos assim muito felizes, né? Não esperava uma quantidade tão grande de gente aqui, mas tocou muito forte o nosso coração, porque ver quantas pessoas estão sedentas de Deus, não é verdade? Nesse pouquinho que a gente pôde falar de Deus, o quanto tocou com as pessoas. Um desejo de um feliz ano novo, um feliz 2019, um futuro melhor para cada um de nós. E o que é surpreendente é que as pessoas sempre esperam isso no Natal e de repente o shopping vem, surpreende e realiza esse evento no ano novo. Então eu percebi assim, foi uma surpresa muito grande para quem passava aqui pelo shopping nessa noite. Com certeza, eu tenho certeza que esse momento vai ficar gravado no coração de todo mundo que passou aqui nessa noite, de todo mundo que assistiu, né? Que teve várias pessoas gravando, fazendo transmissão ao vivo, à espera de um 2019 melhor do que o 2018. E a Viviana, que é coordenadora do marketing aqui do Shopping Avenida Center, ela que nesses últimos meses trabalhou com empenho para que esse evento acontecesse. Viviana, fala pra gente como que foi organizar um evento tão grandioso como esse. Bom, primeiramente, o shopping queria homenagear seus clientes de alguma forma, então foi proposto fazer uma cantata, porém diferenciada esse ano, né, voltada para o ano novo. O Natal estava bem próximo, nós tínhamos uma atração que era o Papai Noel, cantatas de Natal, então nós resolvemos fazer uma diferença, que era trazer um grupo para cantar, surpresa, que era esse flash mob, né, essa intervenção aqui dentro, voltada para os nossos clientes. A música proposta foi ideia minha com o Marcelo, Aleluia, que tem um significado muito forte, né, para todas as religiões. Nós não escolhemos determinadas religiões. Então, eles cantaram Aleluia e aí no final desejaram esse feliz 2019. É o que o shopping deseja para os clientes, um próspero ano cheio de realizações, conquistas, que o shopping está de portas abertas para atender todo mundo, com horário diferenciado no final do ano também, e já iniciar com o pé direito o 2019. Como que foi para você chegar aqui no shopping e ver esse grande movimento que teve aqui hoje por conta desse evento? Foi maravilhoso, porque assim, não só a música, como o Marcelo falou, mas assim, foi mostrar assim, esse momento da família, né? Esse momento de final de ano, momento assim, do encontro com Jesus também, um momento de oração. Foi muito bom mesmo. O Leandro, que também esteve aqui o tempo todo prestigiando o evento, vai falar da sua expectativa, né? Como que foi presenciar esse momento? Achei um momento muito bonito, né? É um momento que eles vêm trazendo pra gente, que não é só o Brasil, o mundo está precisando desse passo, desse fogo do Jesus, do amor de Deus. Hoje, que nem ele disse, muitas pessoas estão perdendo sua vida por poucas coisas. Se enforcando, uso de drogas. E eles veio trazer pra gente
o amor de Deus, o amor de Jesus. Que esse é um passo muito importante que eles vêm dando para incentivar os jovens e até nós. Eu achei isso aí. E aqui ao meu lado, o Douglas, que foi o tecladista nessa noite memorável. Digamos que foi uma das noites mais bonitas que o shopping já promoveu aqui para a nossa cidade de Dourados. Douglas, como que foi para você fazer parte desse evento? Boa noite, primeiramente, né? Para mim é uma alegria imensa estar participando, né? Através da minha música, né? Do meu dom, assim, é sempre uma alegria, né? A gente tá tocando para Deus, a gente tá diante de Deus, né? Fazendo os trabalhos através da missão Enchevos. E assim, para mim, quando eu recebi o convite, né? Confesso que foi motivo de muita alegria mesmo. E porque assim, tamanha responsabilidade, né? Nunca foi feito, então foi uma experiência única, né? Tem aquele gelo, né? A gente quer música e tal, mas a gente tem aquele gelo, né? Que é de você se apresentar em público, né? A gente não sabia qual seria a reação, mas assim, graças a Deus, foi maravilhoso, tudo correu, né? Nos conforme, foi maravilhoso mesmo, só tenho que agradecer toda a equipe de produção, equipe de filmagem, né? Agradecer também a todos vocês que estão aqui empenhando nesse evento. E você acha que o resultado surpreendeu? Foi melhor que esperado, né? Foi melhor que as expectativas superaram, né? Foi assim, tremendo mesmo, né? Eu acredito assim, foi Deus que comandou desde o começo, né? Então assim, aquilo que ele coloca a mão não tem um porquê, né? Sair errado ou dar errado, né? Ou seja, então assim, foi bem melhor do que aquilo que esperávamos, né? Foi fantástico, né? Igual eu falei pra você, foi... A gente até agora, todo mundo ainda meio anestesiado, ainda a gente não caiu a ficha, né? A gente não sabia que ia ser tão maravilhoso assim. Mas agradeço imensamente a Deus em primeiro lugar e a todos vocês que estão aqui prestigiando esse evento. Tá certo, Douglas. E aproveitando você aqui, vou encerrar o programa Dourados em Foco, agradecendo primeiramente a Deus, né? Que sem Ele nós não somos nada. Agradecendo também ao Shopping Avenida Center, ao Instituto, né, Enchevos, por ter proporcionado para a cidade de Dourados, né, para as pessoas que visitam o shopping nessa época do ano, um evento tão grandioso, tão magnífico como foi esse. Então a gente vai ficando por aqui. Eu espero que você aí de casa tenha gostado. Fiquem todos com Deus e até o nosso próximo encontro. Sim. Dá um abraço na tua família. Fala para ele, feliz 2019. Você é o vencedor.